Para começar com um desses que a galera perguntou aqui, Luísa, sobre o Léo Ortiz, que é zagueiro do Red Bull Bragantino. O Flamengo tem uma negociação já há algum tempo, existe o interesse e o desejo, já um acordo mais avançado com o jogador. A questão é chegar a um acerto entre clube para clube, Flamengo e Red Bull Bragantino. Como é que está essa situação hoje? Por enquanto, parada. É, o Marcos Braz nega que tem uma novela, né? Mas é uma situação que já vem se arrastando aí ao longo dos últimos meses, né? Desde o final do Campeonato Brasileiro, o Flamengo já tinha demonstrado interesse no Léo Ortiz e a situação meio que não anda, né? Porque o jogador quer vestir a camisa do Flamengo, já manifestou o Bragantino que quer vestir a camisa do Flamengo. É, ele agora está treinando separado, né? O Bragantino se reapresentou, ele participou de algumas media day, coisas assim, do Red Bull Bragantino, mas não está treinando com o elenco. Foi um acordo ali para que ele treine separado até resolver a situação com o Flamengo ou com o Bragantino. O Léo Ortiz hoje tem uma proposta do Flamengo na mesa de 5 milhões de euros e que o Bragantino pediu mais dinheiro. E tem também na mesa do Léo Ortiz a proposta de renovação com o Bragantino, de com aumento salarial, com valorização, né? O Bragantino entende que o Léo Ortiz é muito importante para o projeto e por isso quer valorizar ele. Internamente, no Bragantino, se acredita que ele está perto de renovar. Mas, pelo lado do jogador e do Flamengo, se entende que ele quer jogar no Flamengo, que ele vê também essa como uma oportunidade dele de ir para um clube grande, né? O Léo Ortiz já está com 27 anos, se eu não me engano, então ele já vai chegando naquele estágio da carreira que uma transferência grande, né, para um clube de maior expressão fica um pouco mais complicada, né? Então ele vê esse momento como primordial assim, para a carreira dele, para mudar de patamar ali no clube, e fica chateado, né, quando a situação não anda, porque justamente por isso, porque ele tem o interesse de vestir a camisa do Flamengo. Então, entre Flamengo e Léo Ortiz já está tudo acertado faz algum tempo. A gente até, em algumas lives aqui no final do ano passado, falou isso. Já estava tudo certo, o jogador já tinha aceitado todas as propostas do Flamengo, o Flamengo já estava acertado com o jogador, mas o Bragantino está fazendo jogo duro. O Marcos Braz, na terça-feira, disse que o Flamengo, nesse momento, não vai subir o valor. Vai manter essa proposta de 5 milhões. E depende agora do Bragantino. O Bragantino tem que aceitar essa pedida. A janela de transferências abre hoje, né? Se eu não me engano, abriu hoje. E a partir de hoje que fica mais quente, né? Tem que ficar mais quente, porque os jogadores podem ser registrados. O Flamengo queria, né, que essas negociações fossem mais rápidas para já dar esses reforços para o Tite, mas não conseguiu caminhar. Está tudo meio que parado, né? Tudo meio complicado de caminhar. Então, no momento é isso. No momento está parado, o Léo Ortiz está treinando separado. Ele quer o Flamengo quer o jogador. Ele é o foco do Flamengo nesse momento para a zaga. Só que depende do Bragantino. E aí, nesse momento, está rolando esse jogo duro. Vamos ver se vai caminhar, mas por enquanto está parado assim. É aquela situação de puxa de um lado, cada um puxa para o seu lado numa negociação que é natural, todo mundo quer puxar e conseguir o melhor valor, o melhor negócio para si mesmo. Falei com uma pessoa hoje para entender também esse bastidor do Léo Ortiz e falaram também nessa linha do que a Luísa acabou de informar para a gente. Com o jogador já está tudo alinhado já há algum tempo e é uma questão dele e do empresário também conseguirem convencer o próprio Red Bull Bragantino, ajudarem o Flamengo nessa tentativa de convencimento do Red Bull Bragantino, porque já havia sido feita uma proposta alta, a Luísa acabou de trazer os valores para a gente, e o Flamengo entende que já está num valor ok para um jogador. Ele acabou de fazer aniversário, ele fez 28 anos agora, no início de janeiro. No último dia 3 de janeiro, o Léo Ortiz completou 28 anos. Então já é um zagueiro que está na fase... Todo mundo vê ali de 27 para 28, a fase talvez auge de técnica e física de um jogador de futebol. Ele está nesse momento e pode ser talvez o seu último grande contrato para depois, a partir dos 30, normalmente começa uma espécie de declínio, não necessariamente por causa da técnica, mas pela questão física e de idade. Então o Flamengo está disposto a fazer esse investimento, mas tem o seu limite até onde pode ir para o Léo Ortiz. O curioso é que se conseguir fechar essa contratação, vai ter Fabrício Bruno e Léo Ortiz, né, no Flamengo, nas águas. Os dois que jogaram no Red Bull Bragantino. O Flamengo e o Bragantino têm uma relação boa de mercado, né? O Matheus Gonçalves estava emprestado ao Bragantino até o final da última temporada, voltou agora para o Flamengo. O Bragantino até tinha interesse de comprar o Matheus Gonçalves de maneira definitiva, mas ele está nos planos do Tite, né, no momento. O Tite queria testar ele também no Flamengo, ver se vai funcionar. Então é um jogador que estava lá, né? O Flamengo já teve outras negociações de empréstimo de jogadores da base, já vendeu, então é uma relação que já vem de algum tempo, que é boa, né? Até o momento é boa, mas
é uma negociação que pode criar uma certa rusga, né? Porque o staff do Léo Ortiz chegou para o Flamengo e falou: não, dá para negociar, o valor está na casa dos tantos, e o Flamengo ofereceu e viu que não é bem assim, né? O Bragantino subiu a pedida, tá ali meio que no dobro, né? O que o Bragantino pede, nessa casa aí do 10 milhões, 12 milhões, e o Flamengo não vai pagar. O Flamengo já decidiu que não vai chegar neste valor. Pode ser que chegue no meio termo. Mas nesse valor não vai chegar porque é muito dinheiro realmente para um jogador que é bom, né? Muito bom, mas o Flamengo tem outras prioridades também no mercado. Tem o lateral esquerdo que ainda não contratou, né? Tem outras prioridades que não tem como gastar tudo num jogador só, até porque fez um 80, quase 80 milhões no De La Cruz, que é um jogador, é um meia, né? É um jogador de seleção, um jogador que tem, enfim, mais nome, digamos assim, do que o Léo Ortiz. Então você não vai chegar numa pedida parecida pelo Léo Ortiz hoje, né? Então o Flamengo entende que 5 milhões é um valor justo, e é isso. Por enquanto é isso que jogou para o Bragantino a decisão. Então tá na mão do Bragantino ver o que que vai acontecer. Mas repito, o jogador quer ir para o Flamengo, já resolveu tudo com o Flamengo, depende realmente só do Bragantino. E aí as pessoas podem ficar: ah, mas por que que o Bragantino quer ficar com um jogador que não quer estar lá, né? Que já manifestou seu interesse de sair. Justamente porque o clube vê ele como parte importante do projeto. Vê como nome. Até porque ele tem uma identificação ali, né? Ele viveu o Bragantino nas mais diferentes fases ali. Então o clube quer valorizar isso, quer dar o um aumento para ele. Mas, enfim, é uma negociação aí que se arrasta ao longo desse tempo e a gente também não vê a hora de terminar, porque toda novela vira chata em algum momento, né? Então a gente está esperando aí no momento, é isso. Marcos Braz falou, Flamengo não tem interesse de subir a pedida. E aí o Landim, a gente vai abordar mais essas declarações aí, mas o Landim falou, vai ver se chega num acordo, se não chegar, parte para o próximo. O Flamengo tem possibilidades aí, né? O Léo Ortiz está no Red Bull Bragantino já há bastante tempo, estou com a ficha dele aqui. O último clube dele antes do Red Bull Brasil foi o Sport em 2018. Aí ele chega em 2019, primeiro no Red Bull Brasil, depois no Bragantino, e aí continua nas últimas 6 temporadas, por isso essa identificação à qual a Luísa estava se referindo agora há pouco, do zagueiro de 28 anos, natural de Porto Alegre. Para você que está chegando agora, a gente vai detalhar tudo de mercado da bola do Flamengo e responder as perguntas de vocês no chat, tá? Então, o que vocês perguntarem e souberem e quiserem saber, a gente apura ou tenta responder de bate-pronto para todos vocês. Como, por exemplo, aqui no chat, Noturnos, o Edson e também mais alguém estava perguntando do Léo Ortiz, a gente acabou de atualizar para vocês. Tem perguntas sobre o Thiago Maia também, que a gente vai atualizar na sequência esse assunto. Deixa eu ver as mensagens aqui. O Giren está com a gente, mandando mensagens. O Isaac. Cacau está perguntando do Evander, vai ser o nosso próximo tema agora aqui na sequência, Cacau. E o Marcel, meu quase xará, estava falando que precisava contratar um executivo de futebol de verdade. Está dando uma cornetada aqui no nosso chat. Se você está chegando agora, nossa primeira meta de likes, 250 likes. Vocês ajudam a gente e a espalhar a palavra para mais pessoas. Já temos quase 400 aparelhos conectados, então é praticamente metade, um pouquinho menos, né? Mas vocês nos ajudam a bater essa primeira meta, espalhando a palavra para mais pessoas. Para responder a pergunta aqui do Evander, a respeito do Evander, né? Cacau estava perguntando sobre se ele realmente está na mira ou se foi somente uma sondagem. Acho que é importante a gente atualizar essa situação, Luiz. A gente até informou recentemente vocês, depois eu também cheguei a fazer uma reportagem, que o Flamengo está sim negociando a contratação do Evander. Era isso, né? É isso, o Flamengo fez uma proposta pelo Evander já durante essa semana e tenta. São 7 milhões de dólares, que mais ou menos 34 milhões de reais, por 60% ou 70% dos direitos, dependendo aí de como é que vai caminhar essa negociação. Então o Flamengo ia tentar os 100%, mas enfim, o valor ia subir muito. Lembrando que não é uma negociação simples, né? O Flamengo está propondo 3 anos de contrato, tentou primeiro o empréstimo com opção de compra, mas o Portland negou, disse que não vai negociar assim. O Evander é um jogador importante lá para eles, né? Foi destaque nessa última temporada, e por isso que é uma negociação complicada, né? Mas tem uma proposta na mesa do Flamengo. Eu vi que gerou, enfim, questionamentos aí da torcida, né? Sobre o Evander e tal, se era realmente. O Marcos Braz deu uma entrevista recentemente, no comecinho do ano, para o Globo Esporte, falando que ele é um jogador muito bem cotado pelo scout do Flamengo. Então, a justificativa do Flamengo para essa Nível A, negociação né? é essa. Nível A, né? Isso aí. Exatamente, nível A,
de acordo com o scout do Flamengo. Então, a justificativa do Fla é essa, que ele está muito bem cotado, que é bem visto pelo clube. Então, tem uma proposta na mesa, a negociação, por enquanto, está assim, né? A gente está vendo quando vai avançar, né? Se vai avançar, então, qualquer novidade a gente vai trazendo aqui, mas por enquanto é isso, tem uma proposta na mesa e o Flamengo tenta a compra dele definitiva para assinar por 3 anos. Vamos ver se vai caminhar, né? Porque, como eu falei, a negociação não é simples, porque é um jogador que o Portland gosta, então vamos ver. Aí, por enquanto, é isso. O status é esse. Tem uma proposta na mesa e o jogador vê com bons olhos retornar ao Rio de Janeiro, retornar ao futebol brasileiro.